louca, vai brasar pra roçar a xereca com a amiga. Giovanni, que dá o papo, o que tu prefere, novinha? Se eu fizer tudo que eu faço sem usar camisinha, eu tô ferrada, minha filha, porque é muita gente. Pepetal de 9, pepetal de Bêbada, eu nem sei. O Rugão já te falou e nós veio pra confirmar. Então chama de quatão em cima do colchão, pode ser no chão. O colchão tem que ser bom, mas você faz a gritaria. Eu empurro e você grita, e puta fica a vizinha. Eu empurro e você grita, e puta fica a vizinha. Empurro e